Olha o drone! Olha o drone! Mas eu drone anda-se a passear por aqui! Olha, olha! E tem a parte dela na minha cabeça aí! E de repente foi bola a vir para a parte que ela canta e perdi! Desculpa! Foi só isso que aconteceu! Bora, vem cá, vem cá, vem cá! Vamos ver, vem aí! Bora, vem cá, vem cá, vem cá! Vem cá! Tomás, o padre é você. Como é que é o motor? Está-se bem? Ah, peço desculpa, mas isto anda aqui um bocado aos trambolhões. Olha então, Rainhas e Reis presentes. Tem que estar com os casais aqui. Olha que estão os casais apaixonados hoje. Ah, olha aqui à frente, aqui. Beijo e tudo. Vamos cantar todos juntos para eles, esses casais apaixonados de hoje.